esporte, mais feliz quem... Olá pessoal, é um prazer estar aqui na inauguração aqui do Dente Médico, um novo empreendimento no nosso município. A gente fica feliz e honrado porque a gente representa o Poder Legislativo, fomos convidados e vamos passar aqui para desejar boa sorte a esse novo empreendimento no nosso município. Isso prova que as pessoas confiam nessa administração e confiam na nossa gestão com relação ao comércio de Andorinha. Só quem ganha é o município de Andorinha e o povo de Andorinha. Muito obrigado. Olá, gente. Bom dia. Eu estou aqui representando a clínica Dente Medic. Estamos aqui inaugurando. Estamos aqui com tudo preparado para recepcionar vocês. Estamos aqui com atendimento médico, com atendimento odontológico. Temos atendimento odontológico de todos os jeitos. Um dentista para atendimento infantil, para aparelho, para clínico geral, para harmonização facial. Então venha conhecer, sinta-se à vontade. Estamos aqui com um sorriso e braços abertos esperando vocês. E para recepcionar vocês, nós temos aqui a Cíntia Duarte, que além de blogueira, ainda está aqui para acolher vocês, recepcionar e fazer tudo o que tiver ao alcance dela para resolver os seus problemas. Então, gente, é um prazer receber vocês todos aqui hoje na inauguração e todos os dias da semana. Em todas as redes sociais, temos todos os telefones para contato. Temos aqui os melhores atendimentos, tanto odontológico quanto de todos os outros profissionais e também aqui na recepção. Então, eu queria agradecer em especial essa cobertura maravilhosa do Andorinha News. Obrigado por essa cobertura. A inauguração está incrível e ele está cobrindo tudo do melhor jeito. Vocês estão de parabéns à equipe aí do Andorinha News, que proporcionou esse momento de filmagem, né? Registrando esse momento muito especial. Quero agradecer muito. Vocês encontram com ele as melhores filmagens. E, enfim, muito obrigada, Andorinha News. O sabor das massas e das maçãs.